sabem onde é que eu estou? Eu estou aqui na Vivar, da Casimiro de Abreu. Tô saindo com a minha sacolinha, olhem que sacolinha linda. Vim buscar minha sacola, vocês sabem o que tem aqui dentro? Um travesseiro que depois eu vou mostrar pra vocês. Mas antes, eu quero perguntar pro Odair, que é gerente aqui da Vivar, o que é isso aqui, gente? A Vivar tá sempre nos surpreendendo e trazendo assim, ó, toda a tecnologia para uma excelente noite de sono. Afinal, tudo que a gente precisa nessa vida para ter um dia produtivo é uma excelente noite de sono. E se for com Vivar, então, melhor ainda. Odair, olá, Carmen, me diz uma coisa, o que significa isso aqui? Carmen, legal a tua percepção, tá? Porque, como tu sabe, já tem vindo tanto aqui conosco, é uma tecnologia que a Vivar traz agora e em todas as lojas da Vivar elas estarão disponíveis. Porque a gente sabe que escolher um colchão, né, Carmen, é um pouco delicado, é um pouco complicado. Certeza. Porque no mercado existem muitas opções e às vezes, ao invés de auxiliar, o cliente acaba atrapalhando. Porque é opção de mola, opção de marca, opção de tecido e muda tudo. Aqui na Vivar, a nossa principal preocupação é justamente com a transparência, Carmen. Então, o que acontece? Aqui nós abrimos um colchão para que o cliente saiba o que ele está comprando. Por isso, não é, Odair, que a gente, quando compra na Vivar, primeiro, a gente compra seguro. Porque a gente sabe que aqui tu tá levando o melhor produto para casa, não é? E não é à toa que a Vivar construiu uma história tão bacana aqui no Rio Grande do Sul, não é? Ao longo dos anos, tu fala em Vivar, todo mundo sabe que tu tá levando um produto de super qualidade para casa. E é essa a nossa preocupação, Carmen. Então, os clientes que estiverem nos assistindo e tudo mais, os telespectadores, que passarem por uma Vivar e presenciarem isso aqui, entrem, conheçam. Porque isso aqui vai dar até também, Carmen, assim, independente se a pessoa vier a comprar conosco ou não, vai dar um parâmetro, até para quando a pessoa for fazer uma pesquisa no mercado, ter a informação. Exatamente. Para a pessoa saber exatamente o que ela quer para si, não é? É isso aí mesmo. Tu sabe, Odair, que eu acho que as pessoas, nem todas as pessoas dão tanta importância pro colchão que estão levando para casa, a devida importância que deveriam dar, não é? Porque a gente com uma noite mal dormida, tu tem um dia péssimo, tu não rende, tu fica mal-humorado, não é? Tu passa o dia inteiro te arrastando e com uma boa noite de sono é muito mais produtivo, não é? Carmen, e a gente acredita assim, é bem na Vivar, vai bem ao encontro que tá falando, porque hoje nós acreditamos muito assim, ó, que o colchão, talvez, a nossa residência, ele seja, se não o único item que ele está diretamente relacionado à nossa saúde. Com certeza. Então, para se ver a importância que se tem. Então, isso tudo aqui que a gente mostra e reforça na loja, a parte tecnológica, é a questão que a gente faz para que o cliente tenha uma oportunidade, passe por uma experiência e conheça o que está comprando. E Carmen, como de costume, tá, para as telespectadoras do Feminíssima, claro. Aí eu disse que eu ia falar dele. Exatamente, vai lá, por favor, tu já conhece. Gente, Vivar não é só colchão, Vivar se preocupa com todo o nosso bem-estar na hora do sono. E claro que a gente vai falar do travesseiro, Exatamente, né? Então vamos falar um pouquinho o que é essa maravilha aqui. Carmen, este aqui é o nosso travesseiro Plume de la Plume, que ele é a junção de duas das maiores tecnologias que existem no segmento para travesseiros, tá? Que é a pluma de ganso italiana e dentro dele, Carmen, nós costumamos falar, gente. Ele é sensacional. Ele tem um núcleo que nós chamamos de plumas de látex. E que a gente mesmo regula a altura que a gente gosta. Exatamente, Carmen. Então tem clientes que preferem um travesseiro mais alto, um pouco mais baixo, você consegue personalizar isso. Claro. Ou retirando a pluma de látex, ou inserindo mais. E aí tu ajusta conforme o teu gosto. Não, tem coisa mais bacana do que isso? Tem, Carmen. Tem mais bacana porque vamos lá! Quando a gente pensa que não tem mais nada. Exatamente. Para, Carmen, quem estiver nos assistindo, Feminíssima. Que prestígio. Exatamente. E vier até a Vivar, escolher o seu Vivar, vai ganhar de presente um travesseiro. Que máximo! É um super presentão, hein, gente? Exatamente. E que vem nessa sacola maravilhosa. Vamos priorizar o sono, não é? Com certeza. Não, e as mulheres que estão nos assistindo, Daíra, é muito bom a gente falar também que uma boa noite de sono, ela rende menos rugas. Com certeza. A gente, quando dorme bem, acorda com a pele mais descansada, não é? E o Odair tem uma novidade em primeiríssima mão que a gente vai dar. Em primeiríssima mão para para aqui no Feminíssima, Carmen. Nós estamos agora com uma loja nova, em breve, na Quintino Bocaiúva. Não, a Vivar arrasa, não é, gente? Agora me digam se com uma crise dessas, a Vivar só cresce, cresce, cresce. É muita credibilidade, não é? E muito trabalho, gente, é muito trabalho sério por trás dessa marca que a gente admira tanto e tem tanta honra de apresentar aqui no programa.